Salve, amantes da natureza! Salve, galera! Vamos arrancar essas suculentas e vamos colocá-las no vaso. Todos os vasos de cimento que a gente fez. Eu vou fazer assim, ó. Eu vou mostrar pra vocês aqui como é que eu vou arrancar essas suculentas, ó. Eu posso arrancar elas tudo com as raízes já tudo certinho, tá vendo? As pedrinhas aqui, pra depois quando eu pular nós ajeitar bonitinho, ó. Vamos arrancar elas assim, ó. São várias suculentas, são várias mesmo que nós temos aqui. Nós vamos fazer o quê? Eu vou arrancar elas. Vamos arrancar elas e pôr dentro desse balde aqui, ó. Pronto. Pôr elas dentro do balde. Essa aqui é uma 11, essa aqui é uma outra suculenta que tem, né? Como é que é? Essa aqui não sei o nome dela, não. É um cactozinho, ó. Bom que dá para dividir ele em outros vasos também, ó. Vários cactos. Ó. Tem uma suculenta aí, tem cacto. Dá um upgrade, porque elas morreram no frio por causa da que ficou aqui fora. Agora nós vamos pôr elas no vaso, que aí o ano que vem não tem esse problema de suculenta morrer. E aí, galerinha, vamos começar por esse vaso aqui, ó. Deixa eu colocar a terra nele. Vou aproveitar essa terra aqui, que ela tá boa. Tá aqui, tá boa, né? Ela já tem adubo, essa terra aqui. É, já tem adubo. Nós vamos botar uma forragem, né, amor? Sim, vai ficar melhor. Vamos tirar essas raízes aqui, que é as raízes das plantas que estavam plantadas, que as plantas plantíferas, quando são plantadas, tem plantações. Entendeu, amor? Claro, claro. As plantas plantíferas, quando são plantadas, tem plantações. Então, aí as plantações plantíferas ficam totalmente desplantadas. Claro, claro. Vamos lá agora, mostrar para vocês ali o processo ali bem pertinho. Para vocês ensacarem. Ensacarem significa entender. Ó, essa aqui você quer colocar o quê? Um grandão primeiro? Se for o grandão, já pega aquele grandão lá, ó. Que aí eu já pego e tiro o miolo do meio aqui. Porque o grandão já tem miolo aí, não tem? Muito grande, né? Uhum. Ó. Já que você vai, ver se ele vai. Vai ficar muito, muito alto. Não pode ficar alto demais nem baixo demais. Ficou muito alto? Não, né? Não, tá bom. Na altura certa. Agora é só jogar terra aqui do lado. E aí depois vai ter as pedras brancas de um finalzinho de tudo, né? Bem charvoso. Porque é assim, gente. Quem planta sempre recolhe. Nós recolhe bastante sujeira nas coisas que nós acha, né, amor? Claro, claro. Então quem planta sempre recolhe. Daqui não vamos colher nada, porque suculenta não dá nada. Não dá fruta. Não dá fruta, é só enfeite mesmo, só. Só enfeite. Só para enfeitar, mas para colher não. Pode apertar bem. Apesar que ela já estava na terra dela. É, já estava na terra dela, então não tem tanta necessidade. Ah, tá bom assim. Tá bom, porque quando molhar, vai molhar abaixar um pouco e põe as pedras. Vai ficar excelente. Cadê uma... Pega essa escovinha ali. Aí, a escovinha pra mim. Ó, gente. Ó o primeiro. O primeiro de 10 que a gente vai fazer hoje, ó. 10 nós vamos montar. Então esse é o primeiro. Daqui a pouco, quando nós terminar de montar, nós mostra pra vocês, beleza? E aí, galerinha, ó. Retiramos. Lembra que aqui era... Aqui era o... Coisa. Então, galera, aqui não vai poder... Não pôde continuar aqui essa... Coisa por causa que o frio tava matando elas. No futuro, eu tinha pensado em colocar umas telhas transparentes aqui, sabe? Que aí o frio não pegava nela, a geada não pegava nela. Mas não vou ter condições de pôr, né, gente? Então vai ficar assim no tempo. Então eu vou tirar para as plantas ficarem assim.
Olha que coisa mais linda, galera. Vou mostrar um por um para vocês, só para vocês terem a noção da beleza que ficou. Olha aí, ó. Olha essa aqui, ó. Olha essa aqui. Olha que coisa linda. Ficou linda. Ó, cada um mais bonito que o outro. Eu vou botar um ângulo de visão bem legal aí para vocês verem. Olha só. Que show. Olha que show. Ó. Olha aí, ó. Isso aqui é pé de 11 horas. É de 11 horas. Esse aqui também é um pé de 11 horas. Só que de uma outra cor. É, branca. Branca e essa é roxa. Rosa. É, rosa, rosa. Olha que linda. É, olha isso aí, ó. Que coisa mais linda, gente. Ó. Olha aí, ó. Legal. Viu aí? Então, galera, ó. Ficou bem bonito, ó. Um bom enfeite para a chácara. Eu vou pegar um ângulo da frente da chácara para vocês verem aqui, ó. Da frente da casa, para vocês darem uma olhada, ó. Olha que legal, ó. Que bonito. Fala a verdade, galera. Bem simples, mas bem bonitinho. Bem organizado. Que eu preciso arrumar uns 5 cimentos para me fechar esse pedaço aqui. Para me fechar esse pedaço, que ó, vai ser o pedaço encimentado da chácara, vai ser esse. Debaixo desse pergolato também vai ser encimentado. Então vai ser essa faixa aqui só. É só essa faixa aqui que vai estar encimentado na chácara. Tudinho, galera. Para quando nós quiser ir pro pomar, vai pro pomar. Quiser pro lago, vai pro lago. Quiser colher uva, vai colher uva. E aqui vai ter um quartinho de bagunça, né? Eu pretendo ainda estender esse pergolato mais até aqui, ó, mais ou menos assim, no futuro. E olha o que eu tô fazendo ali, ó. Vou mostrar uma gambiarra grande aí que vocês vão dar risada agora, ó. Olha lá, ó, o que é que tem aqui no pergolato, ó. Já começou a nascer o primeiro fruto já. Ó. Uva liça, nome de uva da linguiça. Só pode. Olha o cano caiu ali que eu não colei ainda. Ó. Bem bonita a chácara ficou. Ficou um legal, um lugar bem legal. Isso aqui, ó. Uma paisagem bem gostosa. Depois ainda vai ter as partes que nós vamos colocar uma grama. Aqui nessas partes aqui eu pretendo fazer alguns detalhes. Igual em volta das frutíferas, né? Em volta das frutíferas, no futuro, tiver com dinheiro, vou fazer uns quadrados ou redondo acompanhando, não sei. Pra mim ver como é que vai ficar. Mas isso aí é bem pro futuro. E é isso aí, ó. Ficou bem legal. Bem show de bola. Certo? Ó. Façam na sua casa, vocês vão gostar. É isso aí. Valeu e tchau.